Gente, esse é o DCM é o ponto e eu sou Leandro Fortes. E eu vim falar com vocês aqui uma coisa importante. Teve uma live, né, dos irmãos Weintraub, né, Arthur Vaintraub que era assessor especial no do Palácio do Planalto, se não me engano da secretaria da, da de governo da Casa Civil, enfim, um daqueles cabides de emprego do bolsonarismo no Palácio do Planalto. O outro que é o Abraham Weintraub, que foi o ministro da Educação. Esse pior ministro da educação da história dos ministérios da educação em todo o mundo, um sujeito completamente desqualificado, duas bestas quadradas, duas, duas pessoas completamente sem sentido, que fizeram uma live junto com aquele sujeito que é um lunático total, que foi chanceler. Do governo Bolsonaro, né, foi ministro das Relações Exteriores, o Ernesto Araújo. Fizeram uma live porque anunciaram que iriam. estavam cansados de ser agredidos pelo Eduardo Bolsonaro, né, o Eduardo Bananinha, o filho do Bolsonaro, que xingou a mãe deles de prostituto, pai de maconheiro. Aquela coisa é, sem pé nem cabeça, mas valeu a pena dar uma olhada no que aconteceu. Claro, como jornalista, eu fui acompanhar o DCM, acompanhou o DCM, fez um, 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 um react. E acompanhou ao vivo e tal. Vale a pena ver essas coisas assim. A gente deve ignorar o que deve ser ignorado. Mas no momento que esse sujeito queria expor o esgoto bolsonarista, e essa gente é cheia de ressentimentos, de, de, de tretas internas, enfim, havia, claro, uma perspectiva de se ter uma notícia, mas eu acho que, no fim das contas, o que se pode retirar. Daquela live e de todas essas lives e todos esses vídeos que são produzidos pela extrema-direita no Brasil, o primeiro ponto fundamental é que essas, esses, essa essa superexposição é muito emblemática do tipo de gente que chegou ao poder no Brasil a partir de, da eleição do Bolsonaro em 2018 né? e tomou posse em 1 de janeiro de 2019. Terça-live dos irmãos Weintraub se deduz, basicamente, que trata-se de uma família de desorientados, para não dizer de retardados mentais. Fora isso, existe uma questão ideológica que permeia essas pessoas, que, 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 que se transfigura em transtornos mentais muito claros. O Ernesto Araújo, por exemplo, foi instado a falar. Sobre a saída dele, a demissão dele da, da, do, do, da, do Ministério das Relações Exteriores, a demissão do cargo de chanceler, de ministro das Relações Exteriores. Ele foi demitido porque chegou a um ponto que as loucuras de um homem que acredita na Terra Plana, em plena crise mundial, nas fraldas de uma guerra que aconteceu, que iria mais tarde acontecer, entre a Ucrânia e a Rússia, essas loucuras e a morte do guru dele, que era o de Carvalho, inviabilizaram a permanência de um sujeito que acredita em terra plana e que falava uma estultice atrás da outra e que tem na cabeça a sensação. Baseada em vozes que ele ouve, né? Certamente quando vai deitar no travesseiro, de que a China está dominando o mundo, e que é um plano, que ele avisou diversas vezes ao Bolsonaro de que havia um plano da China para dominar o Brasil. Ele disse nessa live que não há mais nenhuma dúvida, sabe-se lá baseado em que provas, de que o centrão é organizado, financiado e comandado pelo governo chinês e que o PT, o Partido dos Trabalhadores, é um partido que, que segue ordens de Pequim. É esse tipo de gente, com esse tipo de cabeça, com essa, com essa subformação intelectual, que continua no governo, né? Volta e meia um ou outro expelido, mas são essas pessoas que continuam no governo, sobretudo assim, é, pairando sobre o estamento militar. Não é à toa que, que os pronunciamentos de militares no Brasil são todos muito esdruxos, né? generais que você imagina que os homens foram formados ao longo de uma vida para pensar o Brasil, a defesa do Brasil, as circunstâncias do povo brasileiro, né? as circunstâncias do povo brasileiro são pessoas que não conseguem elaborar uma frase. São pessoas que não conseguem estabelecer uma ideia que não esteja conectada com a Guerra Fria. Com o golpe de 64, com o medo e o pavor do comunismo. Nesta mesma linha, o Arthur Weintraub, que é o, o, o irmão mais novo do, do ex-ministro Weintraub, né, revelou para quem quiser subir nessa live que eles dois, ele e o irmão, fugiram do Brasil para não serem presos. Eles foram informados. Pelos Bolsonaro, pela família Bolsonaro, enfim, por, por assessores, que eles seriam presos. Então, eles, eles engendraram uma fuga do Brasil. E aí o, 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 o Abraham Weintraub, o ministro da Educação, que o ex-ministro da educação, conseguiu uma mamata do Banco Mundial por meio do Paulo Guedes. E o outro, o Arthur Weintraub, conseguiu uma mamata na OEA, na Organização dos Estados Americanos com o um pistolão do Ernesto Araújo. Então é uma máfia. Os caras foram empregados fora do Brasil, conseguiram empregos fora do Brasil, nos Estados Unidos, para fugir da possibilidade da justiça brasileira, mesmo né, engendrada na, na, nas loucuras e no esgoto bolsonarista, para fugir da justiça. E eles são tão, tão abjetos, né? são tão rastejantes que passaram a maior parte da live dizendo que se o Bolsonaro pedir desculpas e o Eduardo pedir desculpas porque xingou a mãe dele de prostituta e o pai de maconheiro é, eles perdoam porque eles querem de novo ser inseridos nas mamatas no Brasil sonham ser candidatos esse rapaz que foi secretário foi, foi Secretário lá na OEA, o Arthur Weitral, ele disse que as pressões para demitir do cargo que ele tinha lá vieram de países socialistas. Aí eu pensei na mesma hora: está oh, falando de Cuba e da China, né? Não. Ele enumerou os seguintes países socialistas: Argentina, Bolívia, Venezuela, e incluindo, no final, o Brasil. Né? mas aí por pressões outras que não do socialismo. Então, assim, o sujeito que acha que a Argentina é um, é um e a Venezuela e a Bolívia são países socialistas, não é só uma demonstração de ignorância histórica, de compreensão básica do pensamento e da, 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 e da, da história do marxismo, do socialismo, do comunismo no, Brasil, no, no, no mundo. É uma disfunção cerebral Óbvia, né? é, um, é um defeito, uma, uma mazela cognitiva que impede o sujeito de compreender o mundo onde ele vive. Então ele vai criando essas fantasias para justificar a própria incompetência, né? a própria incapacidade de, de agir politicamente, coletivamente, com o mundo e com o país onde, onde ele vive, e eles voltam agora para o Brasil com essa fantasia também de que. Podem perdoar o Bolsonaro, o Bolsonaro está rindo da cara deles. Os filhos do Bolsonaro riem, fazem escárnio da cara desses sujeitos. Então, essa live foi importante por isso. E se levantou a possibilidade, e o DCM está fazendo uma consulta com, com a sua audiência de a gente sim colocar se frequentar essas lives e tratá-las dentro do React colocar os nossos comentaristas enfim para acompanhar até para entender como funciona a cabeça desses energúmenos né dessas figuras sem sentido desses fracassados desses infelizes que fazem parte da extrema direita do Brasil e no mundo então eu achei uma boa ideia e tenho tenho a sensação de que apesar do risco do algoritmo, da de a gente acabar expondo também ideias, eu acho que vale muito a pena, porque poucas coisas são mais eficientes do que a luz do sol para tratar, para jogar luz, né, nesses esgotos da política brasileira e da política mundial. É isso, gente. Um abração.